Ah, ele. Eu amo ver eles assim, gente, aqui perto de mim. É bom demais, né? Essas meninadas doidas estão tranquilas hoje. Né, fia? Deixa eu ficar aqui com eles um pouquinho. Que eu ponho todo mundo no colo, né? Sei lá. Nossa, gente, é bom demais pôr no colo. Beijo, até mais, pessoal. Fique com Deus, tá? Inscreva aí, deixa comentário. Ativa a notificação para não perder nada, tá bom? E deixa eu ver o que mais. Dá o like, que aí mais pessoas vão ver essas fofurinhas. Ok? Né, bafurita? Beijo, pessoal. Ah, é mamãe fazendo manha. Né, mamãe? Mamãe ama fazer uma manhinha, gente. Ela também é manhosa, é a mamãe. Ela briga, gente, mas ela ama isso.